Seja bem-vindo. Eu me chamo Ranieri e você está no Bio Canal. Na intenção de mostrar o maior número de cenários com som de chuva possível, hoje estamos apreciando uma chuvinha deliciosa debaixo d'água. Eu me sinto muito bem quando estou perto de um rio, cachoeira, lagoa e até mesmo no mar. Eu sinto uma paz indescritível quando estou em contato com a água. Veja este lugar onde eu estou agora, por exemplo. Eu tenho a impressão de que nada, nem ninguém pode me perturbar agora.